Fala, rapaziada, tudo bem com vocês? Eu sou Alexandre Antônio, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal. Peço que você deixe o like, que você se inscreva, compartilhe, dê essa moral aí pro crescimento do canal, beleza? Rapaziada, vamos falar de Star Wars, Obi-Wan Kenobi, pela Disney Plus, episódio de número 6, episódio final. Para quem é amante do Star Wars e do Obi-Wan, do Darth Vader, vai deixar um vazio no coração da gente, porque é uma coisa que está desde a infância da gente. A gente gosta muito, né? O Darth Vader é um ícone em termos de vilania da cultura pop. A Deborah Chow, que é a produtora da série, já mandou o recado nas redes sociais de que se os amantes de Star Wars fizerem petições e bombarem aí a série, certamente vai ter uma segunda temporada. Eu acho que seria bem-vindo. Eu acho que essa temporada de Obi-Wan serviu também para dar algumas respostas para a gente sobre fatos que aconteceram no episódio 4. E é bem legal essa ligação, né? Por exemplo, a gente vê no episódio 4 o Luke com uma nave de brinquedo, né? Mexendo numa nave. E a gente na série descobre que essa nave, que o Luke, jovem, brinca e mexe, é uma nave que foi dada pelo Obi-Wan. A Leia, porque a gente descobre também porque a Leia pediu socorro ao Obi-Wan, e ela fala no filme 4 que meu pai lutou com você nas guerras clônicas e pede socorro ao Obi-Wan. Por que ela foi pedir socorro ao Obi-Wan? Isso mostra porque tiveram uma ligação nessa série. Então são respostas interessantes. É porque também Obi-Wan falou pro Luke que o pai, que o Darth Vader matou o pai dele. Porra, daí você se questiona, porra, como é que o Darth Vader matou o pai do Luke se o próprio Darth Vader é o pai do Luke? Daí nessa série, nesse último episódio, fica bem claro quando tem um confronto entre os dois, em que o Anakin fala para Obi-Wan: você não destruiu, você não matou, você não acabou com o Anakin. Eu próprio matei o Anakin, né? O próprio Darth Vader fala para o Obi-Wan, poeticamente, de que quem deu fim ao Anakin foi ele, o próprio Darth Vader. E tem aparições maravilhosas, como do Imperador, tranquilizando o Vader. Vader, relaxa, esquece, deixa o Obi-Wan seguir o caminho dele, a gente tem coisas maiores a fazer. Aparição maravilhosa do Imperador. Também temos a aparição do Qui-Gon, mestre do Obi-Wan, finalzinho do episódio, quando ele já está com overpower, com todos os seus poderes, já sabendo, voltando a ser aquele Obi-Wan maravilhoso que todos nós conhecemos, e sabendo o seu destino, o que ele tem que fazer. Aí ele vai para um caminho como Paulo, caminho de Damasco, daí ele encontra o seu mestre no caminho, que fala: vamos lá, vamos continuar nossa caminhada. Pô, foi muito emocionante o confronto do Darth Vader com Obi-Wan, os dois no máximo do seu poder, tanto Vader como Obi-Wan jogando, dando uma rajada de pedras em cima do Darth Vader soterrando Obi-Wan numa cova, enterrando ele. E ele saindo daquela situação, depois de enterrado, um jogando rocha no outro, as lutas de sabre fantásticas, o Obi-Wan maltratando a armadura do Vader, dando golpes na sua parte metálica, eletrônica, e um salto maravilhoso do Obi-Wan em que ele corta o capacete do Vader, mostrando o rosto do Anakin, metade máquina e metade humano. Relembrando muito a série animada Rebels, que tem na Disney Plus. Eu recomendo vocês irem lá assistir. Tem uma cena muito parecida. E quem corta o capacete do Vader é a Ahsoka Tano, que é Padawan do Anakin, que mais tarde se tornaria o Darth Vader. Eles têm esse confronto na série. Depois já ele feito Darth Vader, e ela faz o mesmo que o Obi-Wan fez. Daí a gente descobre aquela cicatriz no topo da cabeça do Darth Vader, que aparece no episódio 4, no episódio 6, né?
em que o Luke tira o capacete do pai, ele vê como é que é o rosto do seu pai e tem essa cicatriz no alto da cabeça. E a gente na série viu a importância da série, a série vai deixando, vai respondendo coisas que ficaram no imaginário da gente. A gente entende por causa daquela cicatriz, quem fez foi o Obi-Wan, nesse golpe em que cortou o capacete dele. E nesse momento que o capacete foi cortado, a gente vê um mix de voz de Anakin com a voz do Darth Vader, a voz eletrônica, com a voz humana, e mostra que ali dentro tem um Anakin e que também tem uma pessoa que não tem humanidade nenhuma, é uma máquina. Tem essas duas, essas misturas, esse mix de voz é chocante, é assustador e emocionante também, como é emocionante a pequena Leia. E tem uma coisa muito emocionante na série quando o Obi-Wan faz um paralelo entre a personagem da Padmé, que é a mãe da Leia. Ele fala para a pequena Leia que ela é um mix de Padmé com o Anakin. Daí ele bota as qualidades dos dois. Eu acho que tem mais qualidades ali do que defeito, principalmente da Padmé, as qualidades da Padmé. E ele fala que ele encontra essas duas personalidades, tanto da Padmé como a do Anakin, ele encontra na Princesa Leia. E a gente que conhece também a personalidade do Luke, a gente também encontra muito de Padmé e de Anakin também no Luke Skywalker. É muito legal, né? A gente fica pensando assim, pô, já deu no saco de acompanhar a família Skywalker, vamos deixar a família Skywalker de lado. Vamos contar novas histórias, mas, cara, não tem como, né? É como a gente contar uma religião por séculos e séculos, passando de pai para filho, né? É a cultura, é uma cultura pop. E essa cultura tem que ser passada de geração a geração. As outras gerações precisam conhecer quem foi Luke, quem foi Leia, quem foi Anakin, quem foi Obi-Wan. Quem foi esses personagens maravilhosos? Porque o avô gosta, porque o pai gosta desses personagens. E fazer crianças, novas crianças, outras crianças conhecerem quem é Darth Vader. Não tem para ninguém, não tem para Thanos, não tem para Darkseid. Darth Vader, ele é uma mistura de humano com máquina, de amor e ódio, de vingança. Star Wars é o ápice da cultura pop. Eu tô muito feliz, satisfeito com esse final. Deixou respostas, é um episódio muito interessante. Também tem a recuperação da Riva, que eu estava esquecendo já, em que ela ficou a ponto de matar o menino Luke e ela se coloca no lugar do Darth Vader quando ele entrou lá no Palácio Jedi, matando aquelas crianças. Ela viu que ela ia se tornar de vez igual a ele, e ela desiste de matar o Luke, e aí ela tem a restauração dela, a jornada do herói por parte dela. E ela, dali em diante, ela segue a jornada dela, pega o sabre dos inquisidores, joga longe. E é bem interessante também, é muito interessante essa terceira irmã, que agora não é mais terceira irmã, agora é Riva. Aí eu gostaria de saber mais sobre essa personagem. Então é isso aí, rapaziada. Bom final, e a gente espera que tenha uma segunda temporada, que vai ser bem legal. Quanto mais Star Wars, melhor pra gente. Deixa o like, se inscreva no canal, compartilha. Tamo juntos. Tô indo nessa.